aqui em Aveiro já me formaram se eu queria ir para Cristo ou para os comandos. Eu disse, não, eu não sou tolo. Muito bem. Foi na altura também que eu fiz a minha inspeção aqui no quartel de bombeiros da Albergaria Velha. Tivemos a surpresa de nesse acampamento, na primeira fase de um tour que cercou o acampamento, e nós, quer dizer, os atiradores em princípio deram caça e abateram um tipo que andava a ameaçar o acuartelamento onde nós estávamos. Eu chego a pensar, ainda hoje chego a pensar, lutámos para quê e porquê? Éramos um Portugal, perdão, éramos um Portugal enorme, com grandes potencialidades, talvez mais nas ex-colónias portuguesas do que o próprio continente, e deixámos ir tudo por água abaixo. Venham velhos doutores que contam histórias, venham ver os que lutam sem buscar glórias. Anda ver, meu irmão, os que tombam no chão frente à morte na luta pela vida. Venham ver os que vivam e apostam na tarde. Venham ver os que dormem nos braços da morte.